Já começou o louvor? Petra. Ai, que susto, Marta. Já chegaste? Já, mas está na hora de nós começarmos a nossa experiência online. Pois é. Eu até pensava que tinha chegado tarde. A Vita ia dançar, ia cantar. Sejam muito bem-vindos à nossa experiência online. Eu estava aqui tão entusiasmada a ouvir as músicas de Ilson Kids que me perdi no tempo. Eu também amo cantar e dançar. É tão bom quando nós temos liberdade para louvar ao nosso Deus. Agora é o momento para fazermos todos juntos. Uhum. Vamos nos levantar, aquecer a nossa voz e vamos juntos louvar o nosso Deus. Estava preso, mas tu chegaste, por tua causa livre sou. E agora danço, nada me para, uma alegria cresce dentro de mim. Oh, assim vamos despertar. Quando tudo acalma, nós iremos cantar, mesmo que mais ninguém o faça. Eu canto porque sou livre. Eu canto porque sou livre. Eu canto porque sou livre. Tenho um futuro, tu me prometes que a tua voz irei ouvir. Em mim tu brilhas, serei diferente, viverei, Jesus, por ti. Sim, vamos despertar. Quando tudo acalma, nós iremos cantar, mesmo que mais ninguém o faça. Como Paulo e Silas, para sempre cantamos e vamos dizer: eu canto porque sou livre. Quando tudo acalma, nós iremos cantar, mesmo que mais ninguém o faça. Como Paulo e Silas, para sempre cantamos e vamos dizer: eu canto porque sou livre. Eu canto porque sou livre. Eu vou onde quer que me chames. Não importa o momento, eu canto porque sou livre. Quando tudo acalma, nós iremos cantar, mesmo que mais ninguém o faça. Como Paulo e Silas, para sempre cantamos e vamos dizer: eu canto porque sou livre. Quando tudo acalma, nós iremos cantar, mesmo que mais ninguém o faça. Como Paulo e Silas, para sempre cantamos e vamos dizer: eu canto porque sou livre. Eu canto porque sou livre. Eu canto porque sou livre. Eu canto porque sou livre.
vou desejar melhor. E a tua graça, o teu perdão, tudo que quero na vida és tu. Tudo que quero no mundo és tu, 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 yeah. Vou contar que Jesus vive, vou contar a todo mundo. Vou contar que por nós morreu, vou contar que vivo está. Vou contar que Jesus vive, vou contar a todo mundo. Vou contar que por nós morreu, vou contar que vivo está. Toda a gente assim vai me dizer. Jogo maravilhoso para nós jogarmos, que é o jogo da mímica. Uau, eu gosto imenso. Gostas? Ainda bem. Então é assim, eu trouxe aqui umas cartas, tem umas palavras e eu vou fazer a mímica destas palavras, se tu tens que adivinhar qual é que é a palavra. Ok. Ok? Vai. Vou tentar. Vou tirar a primeira. Ai, esta é difícil. Estás preparada? Estou preparada. Deixa eu ver como é que eu vou fazer isto. Então, ó. Salvação? Boa! Ela é muito boa neste jogo! Bem, vamos ver se és mesmo boa. Ah, esta é fácil. Se ela adivinhou a outra, esta também vai adivinhar. Então vá, estás preparada? Estrelas? Arco-íris? Céu? Isso! Boa, Petra! Um bocadinho difícil, mas eu cheguei lá. Era mais fácil do que salvação, mas... Vá, chegaste lá. Última. Vamos ver se ela consegue acertar esta. Vamos ver. Vamos lá ver. Então. Pessoas? Ela acertou. Como é que é possível? Palmas para a Petra. É profissional neste jogo. Muitos parabéns, Petra. Poça. Muito bom. Olha, sabes o que é que estas palavras me fizeram lembrar? O quê? O nosso versículo. Em mais ninguém há salvação, debaixo do céu não há outro nome que as pessoas possam invocar para ser salvas. Atos 4.12. Sabes o que é que podemos fazer? Ir relembrar o vídeo e da nossa música e dança do versículo. Bora lá! Não há salvação em mais ninguém, mais ninguém. Pois não há um outro nome debaixo do céu dado à humanidade pelo qual devemos ser salvos, pelo qual devemos, sim devemos, devemos ser salvos. Atos 4, verso 12, 4, 12. Atos 4, verso 12, 4, 12.
salvação em mais ninguém, mais ninguém. Pois não há um outro nome debaixo do céu dado à humanidade pelo qual devemos ser salvos, pelo qual devemos, sim devemos, devemos ser salvos. Atos 4, verso 12, 4, 12. Atos 4, verso 12, 4, 12. Consegues adivinhar qual é a história que nós vamos aprender hoje? Não, mas estou muito curiosa. Então, vou dar uma pista. A nossa história de hoje é sobre liberdade. Liberdade? Uhum. Não consegues adivinhar? Então vamos todos juntos prestar atenção ao nosso vídeo da história. Vamos prestar atenção. Cristo nisto? Esta história é sobre liberdade e uma pessoa que tratamos por Apóstolo Paulo. Ele tinha uma missão e nada o parava. Depois de encontrar Jesus, quando ia acabar com a igreja, Saulo, o temido perseguidor de cristãos, tornou-se Paulo, o apaixonado evangelista, que viajou e pregou as boas novas de Jesus. Ele fundou muitas igrejas e passou a maioria do seu tempo a encorajar e instruir as igrejas para se manterem no caminho. Estas cartas de ânimo e correção tornaram-se parte do Novo Testamento, que hoje temos nas nossas mãos. Na sua carta às igrejas na Galácia, ele falou de um grande problema. Eles estavam a ser influenciados por aqueles que diziam ser cristãos, mas que seguiam todas as leis do Antigo Testamento. Isto era complexo, pois haviam mais de 600 leis. Não era tarefa fácil obedecer a todas. Paulo levou isto a sério e explicou-o no livro de Gálatas. E se confiam no vosso cumprimento da lei, para terem uma relação justa com Deus, então excluem-se a si mesmos do benefício da sua graça. Mas nós, é por meio da fé e através do poder do Espírito Santo, que contamos tornar-nos justos diante de Deus. E o que importa é a fé, que nos leva a amar os outros. A lei existia para que o povo de Israel deixasse o seu mau comportamento. Contudo, esta lei apenas cobria o pecado, não apagava por completo. E aqui entra Jesus. Através do sacrifício de Jesus não temos de viver pela lei, mas vivemos pela graça. Romanos 6:6. Já não somos escravos do pecado, porque quando morremos com Cristo, nós fomos libertados do poder do pecado. Não somos mais escravos do pecado e da morte, nós somos livres. Não há necessidade de lutar e de esforçar para receber perdão. É um presente gratuito que Jesus nos deu. Só precisamos recebê-lo e seguir na direção certa. Com certeza absoluta que Ele está connosco e sabendo que por causa dEle estamos livres. Eu acredito no perdão através de Jesus. Deus criou as pessoas para estarem em relação com Ele. No Jardim do Éden, as primeiras pessoas, Adão e Eva, estavam próximas de Deus. Eles andaram com Ele, conversaram com Ele no jardim. Deus deu-lhes uma regra para não comerem uma certa árvore do jardim. Uhum. Eles desobedeceram a Deus e o pecado veio entre Deus e as pessoas e separou-nos. É mesmo. Mas Deus, Ele tinha um plano. Jesus. Jesus morreu e ressuscitou para que pudéssemos estar livres do pecado. Quando pedimos a Deus para que nos perdoe dos nossos pecados e escolhemos deixá-lo entrar na nossa vida e seguir Jesus, nós somos perdoados e libertos do pecado. Não somos mais cativos do pecado nem da morte, porque Jesus nos libertou. O pecado não tem mais controle sobre nós. Nós estamos livres do pecado e da morte. Há um versículo que diz alguma coisa sobre isso, não é, Pedro? Romanos 6:6. Não somos mais escravos do pecado, pois quando morremos com Cristo, fomos libertados do poder do pecado. Se tu gostas de aventura, tu sabes a sensação que é quando estamos em alta velocidade, a grande sensação de liberdade que isso nos traz. Quando recebemos o perdão do pecado através de Jesus, deixamos para trás tudo o que nos mantém fechados e presos para estarmos na estrada com Jesus.
Isto é algo que eu quero gritar em voz alta. Isso faz-me querer cantar como uma voz de liberdade. Podemos cantar com vozes de liberdade como Paulo e Silas. Eu acredito em perdão através de Jesus. Em todas as circunstâncias, nós podemos ser livres do pecado. Em Romanos 10:9 diz: se declarares com a tua boca que Jesus é o Senhor e creres no teu coração que Deus ressuscitou dentro dos mortos, então serás salvo. Fecha os teus olhos e repete esta oração comigo. Querido Jesus, obrigada por tu morreste por mim. Hoje te peço perdão por todos os erros, todas as falhas que eu cometi. Vem morar no meu coração. Obrigada por todas as coisas. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Se fizeste a oração com a Marta, hoje estás de parabéns. Envia-nos um e-mail para kids@evolucao.pt ou coloca uns emojis nos comentários e diz-nos se fizeste esta oração. Ter Jesus como nosso melhor amigo significa que começamos uma viagem fantástica, conhecendo o mais. Nós queremos dar-te as boas-vindas à família Hillsong Kids e ajudar-te a vires à igreja nas nossas reuniões presenciais. Boa! Eu canto porque sou livre. Esta atividade é mesmo gira, não é, Pedro? É mesmo gira. Olha, e sabes, eu tive uma ideia. Eu acho que podíamos fazer esta atividade amanhã, domingo. É, o que é que tu achas? Deviam vir fazer esta atividade connosco. Uhum. Olha, onde é que nós podemos ver as nossas localizações e horários? Nas nossas redes sociais, Instagram e Facebook de Hillsong Kids Portugal, para verem as localizações, os horários e de todas as nossas reuniões presenciais. Estamos à vossa espera. Foi muito bom estar aqui com vocês. Tenham uma excelente semana. E vemos no domingo ou então na nossa experiência online. Beijinhos! Beijinhos.